Mulheres em Defesa da Democracia. Hoje, a presidenta Dilma Rousseff recebeu o apoio de mulheres de diversos setores da sociedade e falou em um pacto nacional para estabilizar o país e retomar o crescimento. Flores, cartazes e muitos gritos de apoio à presidenta Dilma Rousseff. A emoção marcou o encontro de Dilma com cerca de 1.400 representantes de vários setores da sociedade. Falas contra o golpe à democracia dominaram as 2 horas de cerimônia. Nós não admitiremos que desmontem a democracia e, acima de tudo, que desmonte os instrumentos de lutas da classe trabalhadora. Nós estamos também participando da defesa desse governo que é nosso. Foi nós que elegemos a presidenta Dilma, as mulheres do Brasil. Defender hoje a democracia é defender a figura da presidenta Dilma Rousseff, que nos orgulha no seu lugar de representante de todas as mulheres. A presidenta Dilma recebeu manifestos em apoio à democracia e à sua permanência no cargo de mais de 20 movimentos de mulheres. Durante o discurso, disse que governa para 204 milhões de brasileiros e que tem responsabilidade com o país, com a democracia e com o desenvolvimento econômico. Dilma voltou a dizer que qualquer tentativa de tirá-la da presidência, sem que ela tenha cometido crime de responsabilidade, é, na verdade, um golpe. Tentar derrubar uma presidente eleita sem que tenha cometido crime de responsabilidade que justifique o impeachment é um insulto a todos os eleitores. É isso que caracteriza o golpe. Não será apenas o governante eleito que estará sendo destituído, mas a própria eleição que estará sendo desmoralizada como método de escolha. A presidenta pediu direito de resposta à revista Isto É, por conta de uma matéria que reforça estereótipos machistas, retratando Dilma como uma mulher descontrolada e, emocionada, relembrou sua história de luta. Eu estive 3 anos presa ilegalmente. Fui torturada. A prisão sempre é uma forma humilhante de tratar pessoas. E sempre mantive o controle, o eixo e, sobretudo, a esperança. Enfrentei, como muitas mulheres nesse Brasil nosso enfrentam, uma doença difícil. Eu enfrentei o câncer, que me debilitou no início, mas que eu sempre disse: enfrenta que você supera. Mantive o controle, o eixo e a esperança. Eu estou enfrentando, desde a minha reeleição, a sabotagem de forças contrárias e mantendo o controle, o eixo e a esperança. Dilma defendeu também um pacto pelo entendimento nacional. O pacto tem como ponto de partida algumas condições: respeito ao voto, o fim das pautas bombas no Congresso, pautas que não contribuem para o país. Unidade pela aprovação de reformas, a retomada do crescimento econômico, a preservação de todos os direitos conquistados pelos trabalhadores e pelo povo brasileiro. E a necessária, imprescindível e urgente reforma política. Esse é o pacto que eu busco: trabalhar para superar a crise, voltar a crescer e agir para entregar ao meu sucessor um Brasil muito melhor no dia 1º de janeiro de 2019.